SBPC alerta: sem educação, futuro do país corre sério risco. Após reunião ocorrida na última semana de julho, na Universidade de Brasília, em sua 74ª reunião anual, os membros da Sociedade Brasileira para o Progresso da Ciência, SBPC, aprovaram por unanimidade a Carta de Brasília. Clique neste link para ler a íntegra. Documento em que a entidade alerta para ameaças sem precedentes à educação e à ciência do Brasil, sem perder de vista o fato de que a educação é um pilar fundamental para o êxito de políticas públicas orientadas ao combate à enorme desigualdade social em nosso país. A classe científica brasileira chama a atenção da sociedade para a desvalorização dos professores e da educação básica, laboratórios sendo fechados, institutos de pesquisas à míngua e as universidades sem condições mínimas de cumprirem sua missão, além de uma forte fuga de cérebros para o exterior. O documento lembra ainda dos constantes ataques ao Estado Democrático de Direito e das ameaças às eleições livres e democráticas. A Carta de Brasília ressalta que a Constituição Federal garante o acesso à educação, à ciência e tecnologia, à saúde, ao meio ambiente e o respeito aos direitos humanos e às liberdades democráticas. Mais de 50 entidades científicas e acadêmicas já subscreveram o documento. O texto faz correlação entre uma série de crises simultâneas e a implementação de políticas de desmonte institucional aliadas à inércia do governo com relação às políticas que apoiem o desenvolvimento sustentável e inclusivo do país. Para a SBPC, é fundamental que o país volte a implementar, a partir de janeiro, políticas públicas que revertam o dramático quadro social, político-econômico no qual estamos imersos. Para isso, conclama os brasileiros e brasileiras a votar em outubro com confiança, serenidade e consciência, elegendo representantes para o Executivo e o Legislativo que efetivamente defendam os interesses legítimos da nossa sociedade. Os cientistas e acadêmicos brasileiros pedem ainda mais que nos unamos na construção de um projeto nacional novo, inspirado nos valores éticos e nos conhecimentos científicos, que atendam às necessidades fundamentais do país e de nossa gente. Desde a publicação da Carta Brasileira, em 29 de julho, sociedades científicas das mais diversas áreas de conhecimentos e de todas as regiões do país manifestaram apoio ao termo do documento e solicitaram a inclusão de seus nomes entre os signatários. A diretoria colegiada do Simpro se solidariza com a SBPC e se sente esperançosa, pois os cientistas brasileiros sempre entenderam o que defendemos há quase 44 anos. Sem educação básica, não há como desenvolver a ciência no país. É preciso uma educação laica, de qualidade e socialmente referenciada para formar uma sociedade crítica capaz de desenvolver intelectualmente. Confira a lista das entidades científicas e acadêmicas que subscreveram a Carta de Brasília da SBPC. Associação Brasileira de Ciência Ecológica e Conservação, ABECO. Associação Brasileira de Ciências Políticas, ABCP. Associação Brasileira de Ciências Farmacêuticas, ABCF. Associação Brasileira de Editores Científicos, ABEC Brasil. Associação Brasileira de Educação em Engenharia, ABENGE. Associação Brasileira de Enfermagem, ABEM. Associação Brasileira de Ensino de Biologia, SBEMPIO. Associação Brasileira de Estudos de Defesa, ABED. Associação Brasileira de Estudos Populacionais, ABEP. Associação Brasileira de Limnologia, ABL. Associação Brasileira de Linguística, ABL. Associação Brasileira de Pesquisas em Educação e Ciências, ABRAPEC. Associação Brasileira de Psicologia Escolar e Educacional, ABRAP. Associação Brasileira dos Estudos Sociais, da Ciência e das Tecnologias, ESOCIT-BR.
Associação Nacional de Pesquisa e Pós-Graduação em Música, ANPPOM. Associação Nacional de Pesquisa e Pós-Graduação em Psicologia, ANPEP. Associação Nacional de Pesquisa e Pós-Graduação em Turismo, ANPTur. Associação Nacional de Pós-Graduação e Pesquisa em Administração, ANPAD. Associação Nacional de Pós-Graduação e Pesquisa em Educação, ANPED. Associação Nacional de Pós-Graduação e Pesquisa em Geografia, ANPEG. Associação Nacional de Pós-Graduação e Pesquisa em Letras e Linguística, ANPOL. Associação Nacional de Pós-Graduação e Pesquisa em Planejamento Urbano e Regional, ANPUR. Associação Nacional de Pós-Graduação em Filosofia, ANPOF. Federação Brasileira de Associações Científicas e Acadêmicas de Comunicação, SOCICOM. Federação das Sociedades de Biologia Experimental, FESB. Sociedade Astronômica Brasileira, SAB. Sociedade Botânica do Brasil, SBB. Sociedade Brasileira de Administração Pública, SBAP. Sociedade Brasileira de Biofísica, SBBF. Sociedade Brasileira de Bioquímica e Biologia Molecular, SBBQ. Sociedade Brasileira de Ecotoxicologia, Ecotox Brasil. Sociedade Brasileira de Eletromagnetismo, SBMAG. Sociedade Brasileira de Engenharia Biomédica, SBEB. Sociedade Brasileira de Estudos Clássicos, SBEC. Sociedade Brasileira de Farmacognosia, SBF Genosia. Sociedade Brasileira de Farmacologia e Terapêutica Experimental, SBFTE. Sociedade Brasileira de Física, SBF. Sociedade Brasileira de Genética, SBG. Sociedade Brasileira de Geologia, SBG Geologia. Sociedade Brasileira de Geoquímica, SBGQ. Sociedade Brasileira de História da Ciência, SBHC. Sociedade Brasileira de História da Educação, SBHE. Sociedade Brasileira de Matemática, SBM. Sociedade Brasileira de Matemática Aplicada e Computacional, SBMAC. Sociedade Brasileira de Medicina Tropical, SBMT. Sociedade Brasileira de Ornitologia, SBO. Sociedade Brasileira de Ótica e Fonótica, SBFóton. Sociedade Brasileira de Paleontologia, SBP. Sociedade Brasileira de Protozoologia, SBPZ. Sociedade Brasileira de Química, SBQ. Sociedade Brasileira de Telecomunicações, SBRT. Sociedade Brasileira de Virologia, SBV. Sociedade Brasileira de Zoologia, SBZ. União Latina de Economia Política de Informação, da Comunicação e da Cultura, ULEPIC Brasil.